Empty. Aqui, eu achei um raio. Ok, se você quiser fazer, pode. Eu tô fazendo. Ok, mas ele tá no bio aqui, no chão. Ele tem outro ré. Ah, oh, ok. Ok, vamos lá. Não tem mais um aqui de angolinho. É outro ré. Nice. E aí? Aí ele deu DC. Bem. Eu acho que eu estou morto. Talvez. Será que eu devia dar o meu Unhook Gamer? 100% tá morto. Eu sei onde é que tá a outra porta agora, né? Talvez eu deva dar meu Unhook Gamer. Talvez não te deram um Unhook. Não.
Ok, here we go, baby. Eu só fingi que você tem PT. Ok. Ok, eu vou fazer isso. Ele tá voltando. Ok. Ah, não, os outros caras fugiram. Imagina errar esse vídeo aqui. Imagina. Sabe onde é que ele tá? Eu acho que ele tá no Kileche. Ok, nice. Hey, we made it! Pog! Yeah.
Yeah.
agora. Bom, o gerador vai acabar. Sim, ele vai. Ah, que bosta, viu? Não quer que ninguém me bota no porão. Isso, muito bem. Pronto, não estou mais preso no carrete. Preso no quê? No carrinho. É, ok. Olha agora você tá agachado pra sempre. Ok, agora está na hora de Brett falar adeus. Pai, não tinha um gerador aqui? Sim. Eu continuo no carrinho com o Dead Heart. Nice. Não, eu tô fazendo gerador. Okay. Eu achei o hatch. Onde é que tá? Do lado da saída. And the other door? No. Unless you're that dude. Yeah. That dude's not fine. Oh look, she trapped the dude. On the floor? On the floor. That's crazy. That was beautiful. I don't have enough juice. Same. Oh, I thought I had enough time. What the fuck? The jam's blown because there's someone on it. It's better together. Just wait. Oh, Jesus Christ. Drop it? Yeah, I know I have to leave. Oh! It's dying light, so it's... Oh shit, I thought you could make it. Does he have saved the best for last? Probably. Okay. Well, we're fucked now. No, just watch. Watch my play. Ready. He's just on the hook. Can you tell me where Jackie gets? Obsession can unhook me if he gets. Okay. What's up? Hit me. Thanks. That the Yates 100 just opened. Yeah. Oh, that was not supposed to be a slow buck. Oh shit! I'm dead. I thought it was. Don't do it! Don't do it!
He does have save the best for last. 100%. I mean, what the fuck? No wonder I couldn't get that off. Dwight, you wanna come pick me up? No, he wants to unhook me. That's fine. I'm just gonna stay here. Just heal yourself. Or something. Crawl out when he gets over there or something. Yeah. Yeah, I don't think he's leaving that hook though. Well, if Dwight comes here and hey, Dwight. Yeah, I think he. Yeah, exactly. I have the. Come here. If you get me out. He's killing me, so we're gonna come for you. Yeah, don't worry. Took him just a little bit of time to realize I'm not out, but he's not going there. I don't know if he is. Yeah, no, he's here. Oh. That's not gonna work. Dwight has to go. Yeah, Dwight has to get me and then. And then you have to not get hit. There. Okay. Oh, DS. Yeah, I have DS. Jesus Christ. Maybe the hatch. Oh shit, I didn't mean to leave. Yes, if you pick me up. Yeah. You should get out. Oh my god. Fuck yeah. Nice! That's good job. Well played. Well deserved. Good job, Talis. Good fucking job. See, that was part of the plan. Yeah. Yeah. You're killed. Getting stuck in the door opening was all part of the plan. Yeah. Unsaggy Chiro. I'd say GG, but I put head on field so I can. GG. Because there's no ruin. Isn't it? No, there's ruin. Okay, ruin. I'm doing it. Whatever right. It is, bye. It's haunted ground. I'm dead. I feel like that. I'm actually dead. Okay. Wow, gamer. Mm-hmm. Desculpe, David, mas como assim eu tenho lealdade nenhuma?
ficar de boa só a gente fazer mais dois geradores enquanto a Hunter se campa aqui. Eu vou aproveitar que ela foi recarregar e vou só tirar a kit mesmo. Ai, errou. Ok. Eu sou um gamer. Definitivamente. Essa Fang, ela não usa máscara, toda vez que ela tá girador junto com as outras pessoas, ela vai embora. Distanciamento. Kit? Real game. Sim, eu acabei de matar a Kit. Pelo visto, temos outra pessoa que crashou. Ou ela quitou mesmo, porque ela levou o primeiro down de delivery. Como é que foi o time de delivery? Eu tô só supondo.
Eu não tenho BT. Não, Plague, não me defie esse camp porque eu te corri durante 4 geradores. Oh não. O último gerador. O último gerador foi feito em dele. A Nia não estava ligada no Tactical Not Do the Generation. Well, now that's a professional, not healer. Com certeza. Nem pra ter 2%. Nem pra ter qualquer por cento. David quer morrer. O Bobo tá vindo aqui, ele só. Não tô vendo ele gachando ali. Calma, trouxa. Eu vou supor que o Bubba tá nesse canto do mapa, porque ele tá. Aí fica agachando. O Bubba tá atrás de mim. Ok, ele ficou em pé agora. Ainda é ficar, mas em pé. Esse cara vai me dar face camp depois, viu? Tô chegando perto do Tinker. Ele... Olha, o David começou a mexer. Eu tinha que ele ativou porque o alerta procou aí. Ele tá indo aí, ele tá indo aí. Ele me dropou. Ele tá indo no gerador, em outro gerador. Não é o meu. Então trocaram dois. Achei estranho, achei que tava muito cedo pro meu Tinker. É porque a Mega ativou o Tinker. É, agora ele tá vindo pro meu. Depois de ir pro seu, ele vai vir pro meu. É, eu acho que ele tem pro seu agora. David, esse David é sério. You can't see what you can't hear.
Mas não, o Bubba vindo, sai do gerador, o David fica parado, parado, começando a fazer o gerador. Eu não sei como é que você não tomou esse hit, mas você não tomou. Ele entrou em tantrum. A Mac tá no segundo andar da casa. Ok. Você procurou o time que ele é dele. Agora tá indo pra casa de novo. Ele tá voltando no seu? Não, ele não. Pra casa. Agora talvez esteja indo pro gerador de trânsito. É porque eu tinha que deter ele trocou com você. Ou com a Mary. Ah, foi com a Mary, não foi comigo não. Eu vou cair. Porque eu parei de brincar com o gerador do morro, depois que eu vi a Mary lá. Aí ele me largou. Você sabe onde é que ele tá? Ele tá comigo. Ok. Lá do Killer Chef. Mas eu quero saber pra onde ele é, já que eu vou ativar o Tinker. Ele é ponto pra casa. Ok. Acho que ficou retido aqui. Não dá. Deixa pra lá. Não tava me dando bom, não. A Meg não tá, não ironicamente, achando que a gente vai curar ela aqui. Sim. Ok, Meg. Ela tem pop. Tem ela. Ela tem um super pop. A Meg é vidora. Uau. Stealth Gamers. Stealth Gamers. Bom, quem precisa de Stealth Gamer quando a Meg é vida louca? Acho que pra mim parece que estão voando pra cima também.
Nossa, acabei de ser trollado pelo Martinho. Nice. Eu achei uma Claudette escondendo no mato porque eu escutei ela respirando. Nice. Eu acabei de destruir um squad que me mandou pra Radon Field. Quase como se o Bill te escutou, você falou isso e ele começou a correr na direção dele. Esse baú pra mim. Tirar o do Hulk, sim.
Operação Toolbox Roxa. Missão completa. Ok, falou de novo. Espera pouco. What's going on, gamers? Bernardo deu errado. Como é que eu estaria fazendo a operação do box hoje? Oh. Let's go, gamers. Meg, por que você pegou o caminho mais longo? Ah, porque tem Deadshot. Não que isso seja um motivo, né? Eu tô tentando passar pra poder tomar o hit, só que vocês querem sair pra esse turno, não importa o que. Claro que ele tem ruim, né? Ele adora a diversão. E é claro que ele tem andanha, ele adora a diversão. Adoro curar na cara de Michael Tira. Será que isso é ela sendo paranoica com um gerador que tá com 50%?
Que game. Eu não... Hã? Agora tá explicado por que eu não conseguia fazer o totem aquele jogo. Ele colocou aqui. Demais. Eu consegui correr de novo pra aqui. Use seu Unbreakable. Eu tentei, mas ela me pegou. Okay. Porque às vezes fica no meio do caminho de usar o Unbreakable. Okay. Fica mesmo. Uau, uma armadilha só pra mim? Na minha frente assim mesmo? Uau, e uma ali do lado daquele pallet que a Nia vai ativar. Sim. Uau. Vou colocar rápido. Ah, isso fica muito difícil. Uau, ela nem te machucou. We out, gamers. Well, I know where it is. Yeah, okay. Just gonna save this fang. Yeah, save the fang, then go. It looks like it's there, no? I can't save the other one. He's camping. Okay, I'm gonna do the totem. Yeah, do the totem. Done. Thank you. Well. He left me as soon as you did, that's why. Kill me, probably. I was his best target. Where are you guys? I still have fast hands. We're on the... on the building. Oh, I'm super far away, I'll just do a turn. Yeah, just do it, Jim. what was that? Wow, I did a legendary comeback. Well, he picked up knife. Nice. We should do gens on that side. Yeah, you should. He dropped me? No.
You must be so mad at me. I'm just flashlight. Wow. He has Spirit Fury, by the way. It's level 3. I mean, it's level 1. It takes 3 pellets for it to activate. I'm doing a gen on this side. He chased you. Okay. My flashlight's over. Yo, open the door. Come take a hit. I'm 1 hit away from dying. I hope he dies in real life. Oh no, he's after me. I don't think he's gonna die in real life. Holy shit, I got double unhooked. And then Kate swapped sides. A gente deu o pior sandbag da galáxia. Vai, Mag, desce. Foi blind? Foi blind. Porta. Ok. Uau, Rude. Ele foi te dar hit também. Qual que é a situação da Fina? Ela... Ah, bem, os três estão aí. Se tinha Fina, tem BT. Uau. Uau, apenas levou, gente. Você tem VT? Tem. Podia ter esperado um pouquinho mais antes de ter dado esse tanque. Uhum. Oh, ok. Daqui. Eu tenho o melhor tanque da minha vida. Uau, isso é tipo o oposto de 3-gen. Sim.
Não tem bambu, né? By the way, heads up, eu tô correndo aí. Bom que ele não liga. Nossa, esse cara tipo, pretende campar tanto, não é nem engraçado. Tem 100%. Espera que dê tempo, deu. Pode abrir. Yes, go back, do it, you dumb fuck. He did it. Don't you dare. Oh my god. Absolute mad lad. Bernard saved me, I did the thing. But I'm dead. Yeah, he's going to kill our Shaq. Oh, hello. Oh, both doors are on the other side for sure. Okay, Meg, you can. What is she doing? I don't know. She's looking for Thomas. Why was she doing the come here command? Oh no. Oh no, they had a key. Hatch. Gone. Oh no. The hatch on the other side of the map, Bernard. You can go. I'm dead either way. Oh no, I'm not. I'm Omega dead now. Where are you? What the village? That should not have hit. Oh no, she's camping the spot. Nice. Nice. You. Teamwork at its finest. Wow, go to hatch, other side of the map. I don't know where it is! Killer it's check. Closed. Killer check. Isn't it closed? Oh yeah, no, it's gonna open it. Okay, I am going there. I was just asking. Which side of the killer check? I don't know. Okay. Neither do I. I can look while I'm going there. Wow. Nice. Easy. Baby killer.